Você, profissional da estética, que quer alavancar os seus ganhos, agregar ainda mais em seus atendimentos, ter resultados significativos e se tornar uma referência em jato de plasma, esse curso é para você. Elaboramos mais de 30 módulos com aulas teóricas e aulas práticas com tudo que você precisa saber sobre essa tecnologia poderosa. Você irá ter acesso a informações exclusivas e irá aprender a utilizar o seu equipamento, desenvolva técnicas e habilidades para se tornar um expert em jato de plasma. Clique no botão abaixo e se junte aos experts.